Bato, mano! Ué! Ninja! Ninja! Pula! Ninja? O Kashima é quando é ninja. Inteiro? Bicusta! Dona Otto, Naru. Sugoi! Oi? Oh, Bicusta! Sugoi! Kamu? Goi! Kande kudasai. Ela tava olhando pra minha foto, você fez a minha. Ah, desculpa! Coruja! Coruja! Pronto! Ah, ela tem um pescoço 360 graus! Sugoi, Kurewa! Sugoi! Anata tá isso, Sundero? Sundero! Honto ni? So! Ela tá isso, Sundero! I'm a Batman! É! Batman da eu! Shiranai ka? Tomodachi, né? Tomodachi, né? Yoru sundeiro, cara, né? Tomodachi. Sugoi, né? Ah, sashin toru. Aí é um gavião, né? É gavião? Eu acho que é gavião. Do Corinthians é mais bonito. Ou é um falcãozinho? Kowai, né? Kowai, né? Kowai, né? Ah, Kowai, abunai. ちょっとこれだ。お、ちゃんさん。おお、本当噛むね。あ、いいよ。噛んでください。噛んで。これね、これそうだね、これ。いや、強い。なんか、強い。なんか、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 なん
YouTube. YouTube! うわっ、ずっと面白い。え、撮ってください。いきます。顔を下げて、下げて。はい、チーズ。Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. It is me じゃない。Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. そんな取らないんすか。そう。Thank you. Thank you. ありがとうございます。I'm a partner. Hã? As mulheres estão com fita mesmo enrolada que nem saia. Fita tape. Ele tava aqui, mas não tá mais. Era aqui? Era. Vamos ver lá de lá, ué. Ou ele tá pra lá, vai lá saber. Ó, mota pavora. Mota pavora qualquer ambiente, maluco. Ninguém me respeita mais em Gotham City. No. You're fake. What? Okay. I'm a Joker. Batman. Joker. Thank you. Thank you so much. Nossa, que palhaço feio! お前のことしてるよ、泥棒。え？怖いね、これは。一番怖い。怖い。一番怖い。待って、ちょ、俺ちょ。え？触らないでください、下の方に。海外して。触らないでね、下の。あっ、ダメダメダメダメダメダメダメまだダメ。ビジュか。こっちもビジュだよ。YouTuber。YouTuber? アップしていいよ。アップしていいよ。ファイブカウン。アップしていいよ。YouTuber アップしていいよ。It's not true. It's not true. OK, OK, OK. Piero. Piero. Palhaço. Piero. Piero. めっちゃ寒い。Eu ia falar aqui. Bye bye, peanuts. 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 Eu falei que ele tá com amendoinzinho lá, mas beleza. Okay.
Ai, meu voto, mano. My God, oh my God. Conta pra isso. Conta pra isso. Eu tô com medo. Joker, I hate you. Agora que você reconheceu, você vai vir diferente? Ai, que linda! E aí, beleza? Você vai vir igual eu? Não, eu sou o Batman, caralho. Não. Agora eu sou o Coringa. Tudo bem. Hã? Esse cabelo aí, eu vou tirar a foto aí. Dá, cabe todo mundo. Pera aí, que eu tô meio... faltando o meu acessório principal. Ai, não. Treta. Pera aí, amor. Pera aí. Vamos! Ui, a treta nervosa? Ai, meu boto, mano. Pode baixar seu vidro aí, mano. Ah, é a Shelly que tá aí. Iraniano? Que raça que é, velho? Parece iraniano, né? Mó treta nervosa. Vixe. Acelera, vai. De repente até uma arma. Aí você é sorteado em 1 milhão de japonês e levar um tiro. E eram da mesma raça os caras, não era não? Continua reto? Pode ser, amor. Deixa eu ver. Se dá pra virar pra esquerda. Que você vira pra esquerda, mas acho que não dá, não. Na próxima você vira pra esquerda. Deixa todo mundo passar aí. Esse povo não anda no meio da rua. Ah, é. Tudo viado. Ele é? É. Deve ser cuzão. É, é. O outro, é, filha da puta. Tudo certo. Aqui dá pra virar à esquerda? Aqui dá. Acho que dá. Vira aqui então? Fantasia de gari? Na sua cidade fala gari também? Hã? Gari. É? Gari? Garimpeiro de lixo. Yasumi janai, I'm a Batman, yasumi nai. E agora? Pode ser para direita. Vou por aqui, você vai seguindo na água. Piorou. Pioro não é palhaço? Pioro. Pioro é. Pioro. E todo isso, né? Nagoya Kousok, Toshin Kanjou Sen, Toshin Chou, Sonosaki, Nagoya Kousok, Tango, Ondaka Sen, Toad Lisa, Nissan no Kousu Psei, Stagate, Zoukou Stagasai. Mamonaku, Nihihoko. Beleza. Beleza então, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dedo no like. Tá todo mundo sem fantasia aqui, só o pó já indo embora pra casa. A motorista da vez. A ambulância vindo atrás na correria ali. Fica aqui no meio quietinho que eu acho que ele passa pela direita. Ele vai passar pela direita. Aí, ele veio pela direita. A gente tá indo embora e eu tô fantasiado de Batman e de Coringa ainda. Então beleza, dedo no like. Até um próximo vídeo nesse mesmo canal. Você no Japão. Tchau!